Olá! Olá! Posso fazer aqui as coisas? Sim! Carlos! Maria Eduarda, és tu? Amor, como queres sair? Já tinha combinado sair com o pessoal da turma. Não tem falta, pois não? Pessoal da turma? Outra vez? Então, isto é um tanto contigo, mas eu não estou com ela a dar-me tudo. Mas está um tanto contigo. Quase nunca estás comigo. Zé, eu tenho aplicado os meus amigos para estar contigo. Ó, João, ou que parece-me que tu tens as tuas prioridades lá muito bem definidas. Zé, tu és a minha prioridade, mas eu também tenho uma vida. Grande vida, sim. Zé! Zé! O que passou? Caguei! Depois ele deu-me um estalo. Foi a primeira vez que aconteceu? Não. Ele às vezes ficava com uns ciúmes e aconteceram algumas coisas, mas nunca foi assim num lugar público. Já contaste algo? Eu tive medo, Maria. Não ia pagar com medo. Exato, ele é agressivo, ele não conhece. E se ele vier atrás de mim? Vocês ajudar. Vai. Pronto. Vai lá. É agora mesmo.